acontecem os Thundermans. Billy e Nora pedem para seus pais se podem ter um animal de estimação, mas por ser uma responsabilidade muito grande, eles não acham que seja uma boa ideia. Você parece estar adorando esse chocolate. Já acabou há 5 minutos. Estava esperando eles saírem. Por que as fantasias? Queremos um bichinho. Sinto muito, mas vocês ainda não estão prontos para um bichinho. É mesmo, é uma enorme responsabilidade. Sabíamos que iriam dizer isso e queríamos responder com isto. Por favor, papai e mamãe. Beleza, agora escutem. Por que vocês não cuidam do Dr. Colosso no fim de semana? Se ele disser que vocês são donos responsáveis, compramos um bichinho. Billy e Nora cuidam do Colosso para provarem que serão bons donos quando tiverem o animal de estimação. Mas Colosso não gosta do que lhe dão para comer e grita. Aproveite suas hortaliças, Colosso. Poxa, isso não é adorável? Eu não quero esse lixo! Eu quero pizza de massa grossa de Chicago! Só comida de coelho. Temos que mostrar aos nossos pais que somos donos responsáveis. Legal. Bob! As crianças estão me deixando com fome! Tá bom. Se dermos o que você quer, vai dizer que somos donos bonzinhos? Eu não faço nenhuma promessa até chegarem as guloseimas. Billy vai buscar as guloseimas que Colosso quer. E após Colosso terminar de comer, algo inesperado acontece. Ah, isso! Vamos nessa! Uma boca tão pequena pode abrir tanto! O que aconteceu com ele? Eu estou um tiquinho empanturrado. Um tiquinho? Você parece um elefante! Acho que eu não consigo digerir queijo como antes. É bom saber. Billy e Nora decidem pôr um pano na gaiola do Colosso para que seus pais não vejam como ele está. E em seguida, os pais dele chegam, querendo saber como estão se saindo. Desculpa, Colosso. Não podemos deixar nossos pais verem você assim ou nunca vamos ter um bicho. Temos que esconder você até descobrirmos como resolver isso. Relaxa. Ninguém nunca desce aqui. Crianças, estamos indo aí. Viemos aqui embaixo para ver como estão indo. Tá dormindo. E como donos responsáveis que somos, não podemos deixar que perturbem o sono dele. Ah, isso fui eu. Minha barriga tá estranha. Oh, vem aqui, querida. Vamos dar um jeito na barriguinha com um chazinho de gengibre. Me devem uma. Nora pergunta para o Colosso o que fazer para que a barriga volte ao normal. E em seguida, Billy vai buscar um alimento que Colosso coma. E faça ele voltar ao normal. O que fazer com a sua barriga, coelho gigante? Temos que forçar a saída desse gás que está me enchendo com mais comida que provoque pum. Espera, então vamos te dar mais gás? É só me trazer feijão. Um prato bem cheio. Tá legal. Vocês já sabem como é. Billy e Nora levam Colosso até a sala, pois não sabem o que fazer e pedem ajuda para seus pais e mostram como ele está. O que o Colosso está fazendo aqui? Mãe, pai, queremos ajuda. Olha. Não olhem pra mim! Nós tentamos ser bons donos de verdade. Eu acho que fracassaram. Eu vou explodir! Não queremos mais um bichinho.